Cara, roxa rápido aí, velho. Flash bomb! Flash bomb! Jogo travando, cara. Nossa. Cara, acabou. Ei, boa. Fire in the hole! Acho que eu recebi, velho. Não viu? Vai explorar, não. Tem um cara dentro do ar, cara. Só pra base, só pra base. Boa, cara. Vencemos! Fire in the hole! Flash bomb! Cara, travou pra atacar a granada, mano. Pariu. Fire in the hole! Smoking grenade! Pegar geral de costas, LX, se não tava lá. Fire in the hole! LX! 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 Nunca pensei que seria tão fácil! Smoking grenade! Fire in the hole! Meu jogo trava do nada, mano. Bombear, Smoking grenade! A bomb has been planted at B site! Fire in the hole! Grenade! Mano, o jogo travando! Flash bomb! Parece que eu tô zicado, velho. Um sucesso! Tá o cara rushando aqui, velho. Smoking grenade! Eu falei que ia rushar, velho. Ó, um B. Flash bomb! Um B só. Banguei por cima. Flash bomb! Fire in the hole! Matou do B já. Beleza. Bombe posta na B. Só que tem nada. A missão foi um sucesso. Vamos ganhar nunca. Tá maluco, cara. Eu perdi. Acho que eu ganhei 3, perdi uma, ganhei uma. Eu tava de mais 5 quando eu iniciei a live, cara. Nunca pensei que seria tão fácil. Smoking grenade! Vou plantar B aqui, mano. Flash bomb! Foi um sucesso! Vamos embora. Flash bomb! 85, 2x1. Sai aí! Na rampa e um varanda. 75 desse tempo. Vou tentar matar ele. Bem baixo. Aí tá carregando. Caralho, o cara me fodeu.
amigos? Sério? Flash bomb! Fire in the hole! MC Zeb, cara, MC Zeb. Maluco, cara, oh. Moleque retardado. Matou. Smoking grenade! Shut up. The bomb has been planted at A site. Fire in the hole! Fire in the hole! Deixa eu ir. Flash bomb! Smoking grenade! Fica vivo aí. A missão foi um sucesso! Smoking grenade! Flash bomb! Agora é isso. Três. Mais um. Flash bomb! Caramba, não quieta. Tá no ar. Acho que passou varanda aí, cuidado. Morou um. Vou aparecer embaixo. Boa. Tá pra esquerda desse, tava. Tá pra esquerda. Desde o fundo, aí o varanda. Base 1, base. Foi fundo, cara. Isso vai fundo. Tô com uma meia aqui, cara. Flash bomb! Peguei, mais um. Peguei. Banguei, volta. Porta do meio. O meu baixo vai. Ah! Smoking grenade! É B, flash bomb! É B. Fire in the hole! Meio. Não, tem meio não. É antes deles. Morreu. Um meio agora. Vai passar a varanda. Passou a varanda. Meu Jesus. Ainda bem que ele é ruim. Smoking grenade! Porta do meio, cara. Fire muito in the hole! Vai tomar no cu. É, não sabe. Porta do meio. Cara, esse preto tá de longe, tá fazendo mais dano que a porra da M4, cara. Tá com o cara aqui, mano. Aí, Point avançando. Tá aí o cara. Fire in the hole! Caralho, varanda! Porra, tô dando cal pra quê, cara? Meu. Legal, ele tá com 5 balas. Vai tomar. Porque o Leon deveria tirar o chute, sim. Porque o chute é um bug, mano. E o Crossfire já é bugado. Faz sentido continuar. Crossfire não é um jogo, ele é um bug. Agora a tela fica zangue infinito. Caralho, cara. Como é que vocês estão falando que eu só tô perdendo, porra? Eu perdi uma ali, ó. Caralho, não tô entendendo. Tem mais azul do que vermelho. Vocês estão falando... Eu acho que eu não joguei uma subbase, rapaziada. Desde que eu iniciei a live, cara. Como bugar passo? Mano, eu já te ensinei a bugar passo, cara. Ou foi pra outro maluco? Mas se não foi, se eu não tava aqui, seguinte. Você segura o A, se você estiver indo pra esquerda. Ou segura o D, se você estiver indo pra direita. O lado que você estiver indo com o boneco, você começa a apertar o W rapidão, tá ligado? Você apertando o W assim, ó. Igual um psicopata, aí você buga o passo. Ainda tem muito hacker no CF. Eu acho hack no DM, mas não tô achando no rank. O que é, tipo, impressionante. Não sei porquê. O cara já não quer mais roupa lá, ainda banhei isso na via. Flash bomb! Smoking grenade! Tô certo. Bom ganho. Flash bomb! C4 fundo. Mais um meio aqui comigo.
cara tá pulando na smoke com essa munguiça. Smoking grenade! Esse 16 só come smoke. Não tô enxergando ele, tá, cara. Meio aqui, ó. Flash bomb! É. Ah, vocês não... Tirei 30, cara. Smoking grenade! Ajuda rápido. Ajuda muito rápido. Passou no meio. O meu cu. A C4 foi plantada. Bomb on site B. Esse BRG aí. Que porra é essa? C4 teleportou, cara. A bomba foi desarmada. Oxi. Tipo assim, C4 tá num lugar, tá nada, ela tá em outro. Nunca pensei que seria tão fácil. Bomb! No fundo A. Fire in the hole! Nossa, não deu, mano. Flash bomb! Fire in the hole! Dois A. Dois A. Vamos lá na frente. Smoking grenade! Bomb posta na B! Subindo aí, ó. Voltou. Boa. Matou ela. Fire in the hole! Não foi um sucesso! Flash bomb! Flash bomb! Fire in the hole! Não tem nada. Ele comeu MF, cara. Tá aqui na porta. Catou. E essa porra não vai pegar, não? É, dois vivos, cara. Agora eu também liguei. Olha lá. Tava na escada. Ah, na minha tela eu não vi, não. Tá de sacanagem, cara. Global Risk cara. Venceu. Foi cego? Puxou. Ok. Flash bomb! Bomba, matei. Bomba desarmada. Ele tá fazendo de propósito, cara. Ele não tava jogando assim as passadas. Ele tá fazendo de propósito essa porra aí. Cara, tem aqui no hotel. Caiu. Ah!
Meu Deus. Que isso? Dois pontos, cara. Cara, sério. O celular tá liso, velho. Na moral, cara, esse moleque ele tava jogando assim de propósito, cara. Porque ele não tava jogando desse jeito outras partidas, mano. Não tava, cara. Fire in the house! Smoking grenade! Flash bomb! Flash bomb! Cara, nada a ver, cara. Ah, mano, 30, cara. A missão falhou. O Global Risk venceu. Ah, cara, eu tô falando, ele tá fazendo sacanagem, velho. Duas vezes em seguida essa putaria aí, cara. Flash bomb! Vou pegar esse cara, mano. Smoking grenade! Aí, MF, MF. Meu Deus, eu tiro o miro, o cara vem. Vem me dando capa. Fire in the hole! Fire in the hole! Mano, o cara fica escrevendo no chat, não joga, velho. Fala pra mim se não tá trolando, cara. Fala. Porra, velho. O cara tá fazendo de propósito, bagulho. A missão foi um sucesso. Mano, o maluco vivo, cara, escrevendo, boa time, ruxa B, vai lá. É isso, cara. Ele tava vivo, cara, escrevendo, velho. Vai se fuder, mano. O Paco não tá trolando. Smoking grenade, flash bomb. Smoking grenade, fire in the hole. Não, na moral, vou telar ele, cara. Nem de 9A esse maluco joga, cara. Ele tem M4 VIP na conta, cara. Ele tá jogando de 9A, mano. Ó, meu ovo, mano. Meu ovo. Você vai ver quando ele cair contra. O que, que ele vai fazer, cara? Ele tá fazendo de propósito isso daí, cara. Fazendo de propósito. Não tem como não. Adoro! Trabalho extra igual a mais dinheiro. Flash bomb! Fire in the hole! Boa! O cara bang no. Bem, fire in the hole! Fire in the hole! Flash bomb! Mano, boa! Boa! Não se entende! Fire in the hole! Tá onde? Tá bom mesmo? Vem isso daí, velho. Falhamos! Ô, mano, porra, fica caindo nesse mapa, cara. Porra, de verdade, velho.